Imagina se não tivesse mais nenhuma árvore no planeta, na Terra. O que aconteceria? Se todo mundo fizesse essa pergunta, teria uma ideia do que vai acontecer se isso continuar acontecendo, se o desmatamento continuar crescendo. Acreditamos que isso tudo é por causa dos juruá, os brancos. Pra gente, a terra é a nossa mãe, chamamos de terra mãe. É da terra que a gente tira o que comer, o que produzir. A terra é a nossa vida, é a terra que dá vida a nós. Quando eu vejo uma pessoa destruindo uma parte da natureza, ele está tirando uma parte importantíssima da natureza. Eu vejo muitas vezes que as pessoas desmatam a natureza por dinheiro. A gente não faz isso por dinheiro. Por exemplo, quando a gente corta uma árvore, a gente pede permissão pro nosso pai, Deus Nhanderu. E não cortamos por dinheiro. A gente corta para fazer o melhor dela. Tipo, para fazer as nossas casas. E a gente também cortamos para fazer a roça, por exemplo, para plantar, para tirar dali o que comer, mas não para vender. E me entristece muito, entristece muitas pessoas. Muitas vezes vimos noticiários de deslizamentos de terra, de chuvas fortes, alagando cidades e tal. Isso tudo é a resposta. E sabe por que não vimos no, nos noticiários que aquela aldeia, tal aldeia, foi devastado pelas forças da natureza, pela natureza? É porque nós cuidamos dela. Quando você vai maltratar uma planta, você está ofendendo a natureza. A gente cuida para a natureza continuar inteiro e que podemos continuar vivendo nela.